E aí, meus amores, como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem, porque eu também estou bem, apesar deste furunco no meu rosto. Que o Murilo falou que isso aqui é um furunco, mas enfim. Vim aqui porque eu não tenho paciência de esperar e já vim me vingar da vingança. Já vim me vingar da vingança, é ótimo, né? Já vim me vingar da trollagem que o Murilo fez ontem com o remédio. Mas não vai ser exatamente uma trollagem. A gente vai agora buscar minha irmã. Minha irmã foi fazer a unha num bairro próximo daqui, mas a gente vai lá buscar ela. Acabou de mandar mensagem falar que já pode buscar ela. E a gente vai lá. E o que que eu vou fazer? Falei pra ele: ah, acho que eu vou ir fazendo um vlogzinho. Meti o louco, falei pra ele que é só um vlog. E vou ir gravando no carro. E no carro eu vou ir mexendo com os meninos da rua. E eu acho que ele vai ficar muito bravo. Mas ele super achou que a trollagem do remédio ia passar batido e não vai, porque vocês sabem, vocês já me conhecem. Vocês sabem que eu não ia deixar por isso mesmo, né? Então, eu vou fazer isso. Vou mexer com os meninos na rua. Espero que ele não me jogue pra fora do carro. Ele pode ter qualquer tipo de reação que não seja essa. Então, vamos lá, acompanhem. Eu vou mexer com os meninos na ida e vou mexer com os meninos na volta quando a minha irmã também estiver no carro. Vou até mandar mensagem pra minha irmã. Pra combinar com ela e ela me dar um apoio e tal na hora que ela estiver no carro, sabe? Ele vai ficar muito bravo. Enfim, aproveitem, eu espero que vocês gostem do vídeo. Eu espero de verdade que ele não me jogue pra fora do carro. Então já se inscrevam no canal, deixem o like de vocês, que como eu sempre digo, é muito importante pra gente. E deixem os comentários do que vocês querem continuar vendo neste canal. E aí, pessoal? Vim aparecer no canal do Murilo hoje, mas não pra fazer uma trollagem como a gente sempre faz. Então, não pra fazer uma trollagem. Ops. Segura. Segura, mozão. Não pra fazer uma trollagem como a gente sempre faz. Mas a gente vai fazer um vlog bem bonitinho, bem fofinho. A minha irmã mora com a gente, como a gente já contou pra vocês. E ela tá fazendo a unha num bairro vizinho. A gente tá indo lá buscar ela. E a gente decidiu fazer um vlog enquanto a gente vai lá buscar ela. Porque como a cidade tá toda fechada, não tem muito o que a gente fazer. Então, as pequenas coisas que a gente fizer, a gente vai mostrar pra vocês, né, mozinho? Dominique Toretto. Murilo, ele não sabe dirigir muito bem. Trabe é o Brian. Ah, então vai. Então vai Mas ficar aí, o cara dirigindo sozinho, eu tô nem aí. o que acontece? Ó, vai bater. Gente, Ah! olha, o carro é meu, mas eu tenho preguiça de dirigir. Aí o Murilo é meu motorista particular. É, se eu não dirigisse bem, né? Engraçado que se eu não dirigisse Não, ele não bem. dirige bem mesmo, mas ele pelo menos tem paciência de dirigir, ele tem disposição. Aí eu deixo ele Tá bom. dirigindo. Tá mentindo? Sou o Brian, esquece, só dirijo sem olhar. Quer que eu dou ré e dirijo, tipo, ao Quero, na contrário? contramão, quero. Sério, não vou nem fazer, porque senão, ó, você tá me desconcentrando aqui o GPS, entendeu? Eu ia olhar no celular, achando que era um retrovisor. Ah, aí, ó, como você dirige bem. Viu? Porque você fica me desconcentrando, entendeu? Ó, aqui já tem radar, tá vendo que eu tô atento, como eu tô atento? Não, é porque você já conhece que aqui tem radar. Aqui tem É radar, aqui tem diferente, é radar. diferente. Olha, você devia ser que nem esse menino aí, ó. Que menino? Esse aí, ó. Correndo, fazendo um exercício físico pra ver se. Só se eu for sumir, né? Não, não é pra sumir, é exata. Olha, você viu as pernas dele? Só de brincadeira, né? É sério, mas se você fizesse um exercício físico assim, você ia pegar um porte assim, né? Eu não quero pegar porte. Prefiro os magrinhos de terra. Eu sou magrinho e eu sou magrinho que elas gostam. Elas quem, Ah, te Murilo? mãe agora? Elas quê? Ah, acha ruim. Todas elas. Ai, se toca, né, Murilo? Eu acho que você ia ser muito mais gostoso se você fizesse um exercício e ficasse, sei lá, definido, né? Porque. Ah, pronto, Letícia, o chutou, Vire à direita em rua Lazar Segal. Segura! Em 200 Se eu não machucar, você vai metros, ver. vire à direita em Avenida Assis Brasil. Gente, sério, essa espinha na minha cara tá péssimo. Tá nem aí porque a sua não dá pra ver de frente. Quem disse pra você que era virando aqui? É o GPS. Os caras Ah, adivinham mais que não, é GPS. porque aquela vez a gente foi por cima, lembra? Entendeu? Porque a senhora. Gente, a Letícia no copiloto, esquece, filho. Que ela não sabe ver o caminho Ai. direito, ela erra todas as ruas que tem que virar. Ah. Não, não é boa copiloto. É que eu esqueci que você tava no GPS, eu ia Ó, vou falar dar um como? cavalinho de pau aqui Para. agora. Tá vendo? Ela tem medo, filho.
Aí, ó, tá aqui, ó. Murilo, você fica fazendo essas brincadeirinhas? Aí, se a gente machuca, eu quero ver. Olha os braços desse moço. Ô, Letícia, você tá de brincadeira, né? Vamos ficar dando um trela pro na rua agora? Nossa, que trela que eu tô dando? Eu tô comentando com você, que ele tinha o braço musculoso. Aham. Uhum. Olha que, olha essas pernas. Você, ah, Letícia, você, não, você não ia subir de bicicleta um morro desse e você não subia, amor. Eu vou parar o carro. Amor, você não subia. Você vai suas, deixa eu falar. Alfredo de Souza. Com as suas perninhas finas, um morro desse de bike, você não subia. Tá vendo? É por isso que você precisa fazer exercício físico pra ficar forte. Pra isso, você tá gravando pra ficar elogiando os outros na rua? Não, tá gravando porque... Porque você falou, vamos fazer um vlog hoje. Tá bom. Vlog, tipo, indo buscar a sua irmã, não elogiando os outros. Então, a gente tá indo... Ué, mas... Já juntou o útil ao agradável, né? Quê? Olha isso, que é a camisa de São Paulo, lindo. Vai lá, vou parar a parede aqui, ó, vai lá. Vai lá, pô, desce aí. Vai lá, pô. A moça até ficou feliz que você parou pra ela atravessar. A moça ficou me olhando ali, achando que eu ia roubar ela. Se você fizesse exercícios físicos, você... Vai começar de novo nesse bagulho, mano. Nossa senhora, vou ser magrinho e é pronto. Quer trocar de namorado? Deixa lá, gostosão. Não, você é gostosinho. Mas nada que não possa melhorar, né? Ah, cala a boca, Letícia. Tá me irritando, já. Tá te irritando? Já me irritou, já. Vire à esquerda e o Gerson Giotto. Ah, vai. Em seguida, vire à direita. Nossa. Nossa, o que, Letícia? Oi? Vire à direita. Tudo bem? Rua Pedro Eugênio Pereira. Você vai a pé, eu tô falando. Em 400 metros, mantenha-se à direita para a Rua das Violetas. Não, Murilo, vai devagar, eu tô falando sério. Você fica dirigindo assim quando a Luísa estiver no carro pra você ver. Ela vai atrás. Vai atrás da onde? Atrás, e ela não tá de cinto. E daí? E daí o quê? Que não é a sua vida, né? Nossa, sem camisa, amor! Vai lá. Nossa, pena que a janela tava fechada. Eu tinha dado um oizinho. Vai. Se eu vou ficar me irritando, já para de gravar, já, vai. Eu tô vendo o graça. Ai, eu tô adorando sair assim, ver gente diferente. Que eu já vejo você todo dia, né, amor? Olha esse do correio. Nossa. É porque eu acho que essa cor combina muito, amarelo e azul. Tá quietinho, mas fica quietinho. Melhor, você tá quietinho. Ai, gente, agora a gente vai esperar a minha irmã, porque eu volto. Pronto, gente, já pegamos a minha irmã que ela tava esperando no meio da rua. Esse GPS não falta, não? Internet de padaria. Você tá achando ruim, você contrata um pacote novo. Enfim, a gente foi buscar a minha irmã. 300 metros, vire à esquerda em rua Pedro Eugênio Pereira. Agora... Uau! Agora a gente vai voltar pra casa, pode ficar aqui, Lu. Nossa, olha esse carrinho. Ah, brega. Era um hippie. Nossa. Oi! Oi, o que, Letícia? Nossa, ele tava de lupa, você viu? E daí? Mó picadilha de malandro. E daí? E daí que você não é desse jeito. Olha o outro ali, ó. Por que você não faz um estilo daquele ali? Ah, não, esse aí eu não gosto. Eu mexi com ele quando eu vim. Mano, eu vou te acho que ele olhou pra cara do Murilo e pensou: cornão. Trouxa. Cornão. Trouxa. Boi. Nossa, olha o músculo dele. Ah, poxa, essa novinha. Oi, gatinho. Olha essa novinha. Tudo bem? Que novinha, idiota. Oi, você tá mexendo com a senhora na rua? Vou mexer com as meninas na rua também. Também. Tá nem... Vou até abrir um vidro. Não, fecha o vidro. Ai, agora. Deixa eu passar a marcha. Olha. Oi. Ô, Letícia, mano, eu vou parar o carro. Tudo bem? Letícia. Ai, ele deu tchau. Mano, eu vou te bater real, Letícia, mano. Eu não tô zoando. Nossa, era mó gatinho, amor. Não, você viu, você olhou. Esse você olhou, era gatinho. Sério? Eu vou mexer com as meninas na boca.
Vai, mexe. Vamos mexer com essa porque ela é idosa. Muito engraçado. Não, esse que deu o tchauzinho agora. Nossa. Ai, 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 ai. Cadê você desce? Dá tempo de eu voltar lá. Não, tô longe de casa. Ah, pra voltar a falar com ele? Ah, tá. Agora. Quer que eu abra a porta? Será que ele passa o WhatsApp? Ah. Olha de barba. Quebrou o pescoço? Quase. Mas ia valer a pena, porque uma cara de homem, né? De maduro, assim. Uhum. Barba dá uma masculinidade pra pessoa. Olha. Nossa. Olha lá, você já veio o plano da Claro. É, e a gasolina que ele tava carregando na mão, você viu? É. Nossa, bombeiro. Mano, olha essa bunda. Gostoso. Ah, Fê. Ah, merda. Você viu? O quê? Ele fez coraçãozinho. Ele fez o quê? Ele fez coraçãozinho. O carro passou de vida assim. Ah, amor, você viu o tamanho do popô dele? Olha aqui. Não, olha esse. Ah, bom, já pode parar de gravar. Já. Tá, não, esse aqui tava até com a dedeira de ouro. Puxa. Queria ter dado só um oizinho. Você é movido a ouro? Só. Ao meu, não ao dos outros, mas... Ai, o que chamou a atenção. Só queria ter dado um oi, né? Pegado o WhatsApp, sei lá. Que amor, tipo, eu não quero nada pra agora, mas e se um dia eu ficar solteira? Bom que eu já me programo, né? Ai, que pena que a gente já chegou em casa, gente. Cheguei agora aqui no meu bairro, não tem... Não, no meu bairro eu não vou mexer com ninguém. É, já pode acabar um videozinho de assim, graça. Ai, gente. Não foi sem graça, né? Eu acho que as pessoas vão dar risada. Fica quieto. Fica quieto que eu vou acabar meu vídeo. Gente, comentem aí. Ah, essa moça ainda não parou de falar. Gente, deixem aí nos comentários a parte do vídeo que vocês acharam mais engraçada. Qual das pessoas que eu mexi na rua que vocês acharam mais legal. E se vocês acharam muito legal, eu faço de novo. Quando a gente sair de carro, eu faço de novo e eu mexo mais. Se vocês quiserem que eu desça do carro pra mexer com as pessoas na rua pra pedir WhatsApp, eu desço também. Tá bom, mamão, né? Tá bom, amores? Quem manda aqui é vocês. Ah. Então eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixem o like de vocês, compartilhem com os amigos de vocês. Quem não é inscrito no canal, não se esqueçam de se inscrever e ativar os sininhos pra toda vez que eu trollar o Murilo, toda vez que eu zoar ele, toda vez que ele me zoar também, porque às vezes acontece, vocês já ficarem sabendo, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.